É o seguinte, eu vou ligar agora pra Select. Exatamente, doutor. Cadê o buraquinho Select? Eu não acho. Procurei direitinho, porque eu acho. Será? Eu vou ligar pra Select, a boca de piquenês. Ela tem um jeito de baixo pra frente. Ah, é? Eu vou dizer que boca de piquenês. Ela é da, assim, é da clínica veterinária. E ela quis botar um aparelho dentário no cachorro dela. Ah, eita. É? Não, ah, oh, é? Ah, Alô? Opa, tudo bom? Com quem você gostaria de falar? É com o Celeste. Dona Celeste, aqui é da clínica veterinária Oh My Dog. E a gente tá ligando porque a senhora tava querendo colocar um aparelho ortodôntico nos dentes do seu cachorro, né? Não, foi engano, que eu nem tenho cachorro, não crio cachorro e não foi eu que liguei, não. Mas a senhora queria botar esse aparelho por conta de quê? Porque a gente já tá com molde pra ir na sua casa e tirar assim o molde dos dentes dele pra fazer o aparelho. Eu não tenho cachorro e nem fiz pedido de nada. Dona Celeste, porque a senhora pediu um orçamento. Não quer dizer que a senhora vai fazer, não, entendeu? Não, eu não pedi não, moço. Você tá enganado. Eu nunca criei cachorro. E também não pedi orçamento, não pedi aparelho, não pedi nada. Inclusive, dona Celeste, a gente assim vai fazer uma adaptação, né? De um aparelho de gente no cachorro, porque não existe assim aparelho para cachorro. Ah, você não tá me entendendo. Não foi eu que pedi, não. Não, acho até tudo bem que a senhora tá desistindo, eu entendo. Mas a senhora não acha que cachorro é cachorro. Sim. E gente é gente? Claro, exatamente. Só que eu não pedi, não pedi esse tipo de aparelho. Eu tô lhe dizendo que não foi ligado. Eu não liguei, eu não pedi aparelho, porque eu não crio bicho nenhum, entendeu? E não foi eu que pedi. É, porque a gente trabalha com negócio, com orçamento, isso aí tem custo. Eu gostaria que a senhora fosse sincera com a gente, entendeu? Eu estou sendo mais do que sincera, porque eu não pedi. Sincera? Não pedi, não sou eu, essa pessoa. Tá errado isso, porque eu não pedi. Eu não criei nada, eu não criei cachorro, não criei nada e nem pedi aparelho, nem nada. É desculpa, mas eu não sou essa pessoa que você procura. Tchau. Será que esse aparelho não era pra você, tem essa boca de piquenês? Não. Quando desliga assim, mamãe, com uma certa raiva, é porque atingiu... Porque atingiu lá dentro. Ela quer dizer que a piquenês é ela, né? Então era bem pra ela mesmo. Agora que tu se lembra... Eu também era pro cachorrinho. Tá mais desligado que tem essa senhora via, né? Vou ligar pra ninguém, não. Vou ligar pra Lega. Agora que veio se dar conta. É a menor. Ainda mais por fora que eu sou de mim. E nós. Alô? Opa, me chama Salete, que eu tava falando com ela sobre o cachorro dela. Não tem cachorro aqui não, pode vir. Salete, é porque ela tem aquela boca de cachorro piquenês, né? Cachorro é você, filho da p***. A tua de bulldog? Seu safado, cabra ruim. E o aparelho? Bota na sua boca! Ai, eu respeito! Respeito não, porque aqui não é casa de cachorro pra ninguém tá falando desse jeito não, viu? Eu sou médico, viu? Tem nada com médico não! Sou doutor! Que doutor que porra nenhuma? Você é doutor nada? Sou doutor de bicho de pé! Ninguém olha! Mas você acha que é justo? Mas você acha que é justo seu filho passar tanto tempo na faculdade, se formar em médico e não ser chamado de disso que ele chamou agora? De orelha já. Por isso que eu não imagino. Legal. A Anissa, doutor, merece respeito, merece. Exatamente. O homem passou tantos anos na faculdade e foi ser doutor só de bicho de pé. Alô? Opa, minha senhora, me ajude por caridade. Eu tô querendo receber o dinheiro de um aparelho. Eu não tô entendendo não, isso aí.
Eu vou explicar, porque o Celeste pediu um aparelho pra cachorro, que na verdade é da boca dela, que é de piquenês. Tua mãe é, filho de rap***? Que a boca dela não é igual a de um piquenês, né? Caba safado, tão vergonha. Eu só queria ver você agora, que eu ia arrombar com sua cara, seu infeliz. E a boca do piquenês? É de sua mãe ou de sua irmã, caba safado. Ou é boca do pitbull? Eu tô gravando tudo aqui, vou levar pra polícia agora, viu? Tu parece também que é boca de piquenês. Tá gravando tudinho aqui, descarado safado. Eu vou entregar você à polícia. Eu vou dizer à polícia que você vive ligando pra mim. Eu algum dia liguei pra tu, cachorro da molesta. Toma vergonha e feliz. Tu vai me passar é pulga. Ai, seu bicho infeliz, deixa eu meter numa faca e matar esse filho da gota. Será, hein? Sai dizer polícia. Vamos lá. Stop!